Primeiramente, eu gostaria de agradecer ao nosso querido presidente por ter colocado no ensino médio, porque se não fosse isso, a gente estaria aqui hoje. Não tô falando de estudo, e sim da revolta que fez a gente fazer esse ano. Mas não me importa. Minha maconha tá acabando. Só tem um deck no bolso e o outro eu já tô bolando. Já gastei todo o meu dinheiro, então é só roubar no banco. E se a gente fizer isso mesmo? É pensando bem. Até que não é uma má ideia, eu tô sem nenhum tostão. É só pegar o dinheiro e correr rápido. O máximo que pode acontecer é a mídia ficar sabendo. Acabou de ser assaltado por dois maconheiros fedorentos. Então tá beleza, o plano já tá molado. A gente vai entrar pelo fundo sem arrombar nem o cadeado. Desse jeito não faz barulho e ninguém vai perceber. E depois de pegar o dinheiro, daí é só correr. Chegou a hora de pôr o plano em ação. Que cachorro bonitinho. Isso, onde guarda, vacilão. Beleza, agora é hora de ativar a concentração. Deixa que o cabo tenha experiência de fugir da prisão. Agora já tamo dentro, então é só achar o cofre. Um abacaxi de quatro folhas, né? Aquilo que dá sorte. Acho que isso é um sinal que nosso roubo vai dar certo. É como diz aquele ditado: Deus ajuda a maconheiros, velho. Esperava que um banco tivesse tanta janela. Mano, eu acho que isso é um fato. Acho que é efeito da erva. Os cogumelos, mó grandão. Caralho, que brisa, irmão. O que tem um duende ali? Caralho, fui prensar na impressão daqui. Se não é um banco, mano, foi um engano meu. Ei, vocês dois, o que estão fazendo aqui no meu, meu? Mano, eu já tô nem mais ligando. Tem uma pare de falando. Achava que ele era eu. Caralho, não dá machismo. Ai, tá cheio de renomo. Caralho, não dá fortalecer. Eu ainda nem tô louco. Foi só um trago no museu. Ai, tá cheio de renomo. Caralho, não dá fortalecer. Eu ainda nem tô louco. Foi só um trago no museu. Mano, impressão minha parede tá derretendo. A gente tá numa viatura. Caralho, desfiando. Se eu puxo isso aqui. Eu acho que a porta vai abrir. Não vai nada, confia em mim. Aqui a gente tá. Sou eu quem vai perguntar. Eu não tô entendendo nada. É melhor começar a falar. Porque tem um camelo gritando. No meu caso, vocês estão fumando. A gente tava roubando. Os dois pra cela, circulando. Calma, senhor camelo, sabe que não precisa disso. Eu tenho labirintite, minha pressão tá caindo. As cores estão difundindo. Isso virou um labirinto. É um corredor reto, então vocês conseguem, vai, para com isso. Mano, esse cheiro já senti em outro lugar. É a comida da minha mãe. Então vamos perguntar. Olá, senhor Ponyu, o que você tá cozinhando? Semente de tomate rosto cru em pé de frango. Mano, era impressão minha ou isso é meio nojento? Mano, tá batendo a larica, é uma delícia de onde eu venho. Então pode comer a minha parte. Pra mim isso é uma obra de arte. Pô, você é mó ruim, meu. A gente era tá no museu. Ai, tá cheio de renomo. Caralho, não dá fortalecer. Eu ainda nem tô louco. Foi só um trago no museu. Ai, tá cheio de renomo. Caralho, não dá fortalecer. Eu ainda nem tô louco. Foi só um trago no museu.